Fala pessoal, passando para deixar mais uma opção boa de compra para vocês aqui na região de Ibiúna, chácara de 3.600 metros quadrados aqui na região de Ibiúna. Chácara diferenciada, pessoal. Lembrando aquele que não é inscrito, inscreve no nosso canal para ajudar, deixa o like para fortalecer o canal e para vocês não perderem nenhuma novidade nesse ano 2024, bastante novidade para vocês aqui no canal. Vamos então, pessoal, conhecer mais essa opção boa de compra aqui na região de Ibiúna. Quem fala aqui é o corretor de César da Oveta Gomes, agora com parceria com a Casa de Campos Imóveis. Estão trazendo para vocês hoje um imóvel de 3.600 metros quadrados, piscina 10x5, área gourmet, casa principal com dois dormitórios, cozinha, sala, varanda, banheiro social na área externa, dois banheiros social na parte da área gourmet também. Estão vendo com detalhe aqui a parte da piscina e a casa lá embaixo. Casa com uma ótima estrutura. Internet fibra ótica já tem instalado nessa chácara. Estamos aqui mais ou menos 2 km do asfalto. O legal aqui é o loteamento aberto. Bastante chácaras formadas em volta desse loteamento. Documentação e contrato de compra e venda com origem. Possibilidade até de fazer escritura também. Vendo com detalhe aqui a área gourmet. Lá no fundo tem 2 banheiros sociais, masculino e feminino. Tem aqui fogão a lenha, forno de pão ou pizza, churrasqueira. Tem um pomarzinho produzindo na parte ali do lateral. Você vai encontrar aqui também campo de futebol. A alimentação é poço caipira. Muito bom de água essa região aqui, localizada essa chácara. Estamos vendo com detalhe aqui, ó. O imposto aqui é o ITR, imposto rural. Estamos vendo com detalhe aqui o forno de pizza aqui, ó. Uma área gourmet bem planejada aqui. Feita no tijolinho ecológico. Esse espaço aqui, ó, que dá visão para a parte da piscina. A parte lateral tem um pomarzinho também. Vou estar mostrando para vocês daqui a pouco com detalhe a parte do pomar. Estou mostrando para vocês os 2 banheiros sociais que tem aqui, o banheiro masculino e o feminino. Essa chácara fica depois do centro de Ibiúna. Passando o centro de Ibiúna, você vai andar mais ou menos aí uns 15 km até a chácara. Estamos aqui mais ou menos aí uns 75 km da Grande São Paulo. Uma visual aqui, ó, chácara toda gramada, todo cercado de alambrado também. Portãozinho de acesso de madeira, casinha de cobertura no portão também. Tem um espacinho para galinha lá no próximo aos bosques também. Tem de árvore nativa em volta da loteamento. Lugar tranquilo, pessoal, que tá chegada aqui, ó. Ruas bem cascalhadas. Chuva, sol, você consegue estar chegando no local aqui nesse lugar. Aqui é o portãozinho de madeira, portãozinho aqui. Tem uma cobertura aqui também na chegada. Tem o concreto aqui. Na frente tem um triozinho aqui até a parte de cima lá, para o carro passar e não patinar quando tiver chovendo. Subindo aqui a parte da casa aqui, para a gente conhecer a parte aqui do quintal. Depois a gente vai conhecer a parte interna da casa. 3.600 metros quadrados. Uma ótima localização também, um lugar tranquilo para quem quer sossego, que quer algum lugar para moradia, final de semana, um lugarzinho para chamar de seu aqui na região. Espaço para criar animais, para fazer roça também se quiser, plantar mais planta nos pomares. Depois a gente vai estar vendo as partes do pé de fruta lá no outro lado.
Aqui tem uns pezinhos de cororal aqui também, ó. Aqui em volta aqui a varanda toda com um pé de moça aqui em volta da varanda. Casa toda varandada também. Tem um porãozinho abaixo aqui dessa lajinha, a parte de cima é a casa, embaixo tem um porãozinho para guardar as ferramentas. Lá no fundo que é a casinha amarela é um espacinho para galinha. Aqui tem a entrada do porão. Estão vendo aqui a imagem aérea aqui da parte da chácara. O legal é que ela tem um bosque aqui na parte de baixo, da entrada aqui da chácara. E os dois lados, na parte do fundo, não vai ter vizinho, porque ali é a área de preservação. Sempre você vai ter esse visual. Ponto alto, pega sol o dia inteiro. Um lugar incrível, pessoal. Valor desse imóvel hoje saindo 450 mil. Estudando também quanto a proposta no valor à vista. Caso a chácara vai ser vendida porteira fechada. Praticamente tudo que tá aqui vai ficar na chácara, né? As coisinhas que tem aqui nessa chácara também. Fazendo 360 para vocês verem com detalhe que como é incrível essa chácara, loteamento, bastante árvore nativa. Transporte público passa mais ou menos 2 km de distância aí da chácara. No bairro já tem posto de saúde, tem também posto de combustível, tem os mercadinhos também. Casa de material de construção, tem bastante coisa aqui também próximo à chácara, pessoal. Pessoal, lembrando aquele que não é inscrito, inscreve no nosso canal, deixa o like para fortalecer o canal para vocês não perderem a novidade no ano de 2024, bastante novidade para vocês aqui. Estamos entrando aqui sentido a casa e com detalhe, são dois dormitórios, forro aqui de madeira. Estamos vendo aqui com detalhe a entrada aqui da acesso à sala. Cozinha um pouco pequena, mas dá para fazer um planejadinho bem legal ali. Tem espaço para construir mais casa lá na frente, se quiser. Os 3.400 metros, 600 metros é bastante espaço. Passei na cozinha aqui. E laterais tem um banheiro aqui. Banheiro social nessa parte aqui. Todo no forro de madeira. Estou vendo com detalhe aqui a parte do banheiro social. Saindo aqui dessa cozinha, vão estar entrando aqui na parte da sala e já indo para os dormitórios. Primeiro dormitório é esse aqui. Se quiser aumentar, fazer mais dois dormitórios na parte do fundo, consegue. Onde está a parte da varanda que eu estou mostrando para vocês depois. Durante o vídeo. Estão vendo aqui com detalhe aqui a parte desse dormitório. Sistema de câmera de segurança, sistema de alarme. Saindo desse dormitório, vamos indo para o segundo e último dormitório. Segundo dormitório, vendo com detalhe agora. Saindo aqui. Parte de fora tem essa varanda fora, aqui tem mais um banheiro social na área externa aqui. Mostrando para vocês com detalhe. Banheirinho aqui, básico, né? Tem um. Ficou um pouco escuro, eu não achei a lâmpada aqui. Tem um chuveiro, um bom sanitário aqui, certinho. Essa aqui é o forro aqui é de laje. Laterais aqui tem a varanda aqui. Se quiser aumentar a casa para cá também, fazer um dormitório maior aqui na parte do fundo, mais dois dormitórios, tem espaço também. Saindo aqui dessa parte agora aqui. Chácara completa com piscina, campo de futebol, pomarzinho na parte de baixo, aqui na casinha amarela tem um galinheirinho também. Piso aqui da varanda é de ardósia, né?
Já que eu preciso de uma limpeza, pessoal. O proprietário difícil vir no local também, por esse motivo a venda. O proprietário tem a varanda aqui, ó. Espaço para rede, ali tem embaixo tá o posto caipira, tem mais uma casinha ali, ó. Tem uma casinha de ferramenta ali no meio da próxima ao bosque também. Tô vendo aqui a chegada aqui próxima à entrada da chácara. Tem onde está a chácara na parte de baixo também, não vai ter vizinho só na parte de baixo. A parte do fundo é só área de preservação, laterais também. Uma chácara bem reservada. Estamos vendo aqui a parte do. Vamos ver a parte aqui da piscina, a parte aqui do pomarzinho também. Estou mostrando para vocês com detalhe agora. Você vai encontrar aqui pé de lichia, vai ter pezinho de laranja, limão rosa, um monte de coisa aqui. Mexerica. Pezinho de goiaba também. Tem um pezinho de goiaba aqui, ó. Mais um pezinho de cororau. Aqui na frente vai ter um coqueirinho caipira. Mais um pezinho de lichia aqui, ó. Estão vendo aqui o pezinho de. Isso aqui é pitanga. Tem também aqui jaca. São um pezinho de fruta aqui surtidas aqui. Tem laranja aqui. Mexeriquinha. Mais um pezinho de laranja aqui também. Lá na frente nós temos jabuticaba aqui, ó. Pezinho de jabuticaba também. Aqui é um pezinho. Parece que era a fruta do conde. Bastante espaço aqui para fazer mais pomar, plantar, fazer até rocinha nessa parte aqui também. Quiser criar animais, alguma coisa. Tem isso aqui, parece ser pezinho de pera, essa folhinha aqui, ó. Mais um. Aqui é abacate. Bastante folha, bastante verde. Então tem bastante vitamina essa terra aqui. Ótima para plantio, pessoal. Tá vendo aqui a parte da piscina? Piscina aí, ó, com cascata. 5, 10 por 5. Tamanho bem legal também. Diferenciado, fica no ponto alto, pega sol o dia inteiro nela, né? Lugar incrível, pessoal. É isso aí, pessoal. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Qualquer mais informação, estaremos à disposição pelo nosso WhatsApp, nossa página Uta Gomes, para tirar todas as dúvidas de vocês. Deus abençoe vocês. Uma ótima semana. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.